A TV Assembleia recebeu em seu estúdio Emanuelzinho, deputado federal mato-grossense pelo PTB. O parlamentar participou do quadro entrevista da hora. Entre os assuntos abordados esteve a recente mudança na presidência da Câmara Congresso Nacional. A Tulira do PP de Alagoas ganhou a eleição corrida na primeira semana deste mês e agora comanda o legislativo. A gente sabe o atrito que estava vendo entre o presidente o ex-presidente Rodrigo Maia e o presidente Bolsonaro. A gente sabe que a Câmara é independente, o Congresso é independente do Poder Executivo, mas uma relação amistosa é produtiva para o Brasil. Quando o governo tem pautas que o Congresso Nacional não barra simplesmente por jogo político, a gente tem um avanço do Brasil e, consequentemente, para os estados da Federação. E não vai ser diferente em Mato Grosso, que não tenho dúvida que, com as pautas sendo aprovadas, tem muito a ganhar com isso. Emanuelzinho destaca que este maior alinhamento ideológico entre Legislativo e Executivo pode impactar nas pautas do nosso Estado, uma vez que a maioria dos deputados que representam Mato Grosso é próxima ao Executivo. Mas, de certa forma, eu tenho certeza que todos estão, de acordo com a sua perspectiva, com as suas bandeiras, com a sua visão de Brasil e de Mato Grosso, vão trabalhar pelo bem do nosso Estado. O congressista falou ainda de uma das pautas que ele é defende. Veja, um exemplo que eu estou tentando fazer desde o início da pandemia a suspensão do pagamento, a prorrogação da suspensão do pagamento do FIES. Porque muitos alunos aí acabaram ficando desempregados, diminuíram a sua renda e dependem do financiamento estudantil para continuar essa faculdade. É uma pauta que a gente estava tentando com a mesa diretora, mas o presidente Rodrigo Mar, justamente nesse embate com o presidente da República, não estava, não estava dando atenção a esses projetos. E outros parlamentares de Mato Grosso, senadores, também têm projetos que não tenho dúvida que com uma Câmara e um Senado sem picuinhas com o executivo. Terão mais prioridades aos projetos parlamentares e a executar uh, os projetos que são, uh, são propícios para o Brasil, especialmente de Mato Grosso. A gente vai trabalhar para que sejam pautados, para que sejam discutidos, para que sejam aprovados e, por fim, o Brasil, especialmente Mato Grosso, ganhe com isso. O quadro Entrevista da Hora, com a participação do deputado federal Emanuelzinho, vai ao ar nesta terça-feira, dia 16, às nove e meia da noite, com reprise na quarta, meio-dia e cinco da tarde.